O meu combustível já chegou ao fim. Pai, tá caro a gasolina. Tô sofrendo todo dia. Tá tão complicado, pai. Eu confesso, estou preocupado, não aguento mais. Desesperado, tô com medo. Tem dias que o ponteiro zera. Meu carro vive na reserva. Eu não tô aguentando, ele vai enguiçar. Baixa o combustível, por favor, meu pai. Baixa o combustível. Meu sonho é chegar no posto e dizer: frentista, completa aí.